Um instantinho de repouso agora. Gente dedica a virtude para todos os seres. Já vou passar a palavra para o professor Sérgio, que ele vai fazer essa segunda parte. Acho que com umas intervenções assim, né? Um diálogo assim. Mas Gustavo saiu, ia falar um negócio. Então, o que que eu ia falar sem ser para o Gustavo? Então, o professor estava falando se não pode se dizer então que o eu existe, tanto existe quanto não existe, né? Eu não conheço uma tradição budista que sustente o tanto sim quanto tanto sim quanto não existe, mas não viola a não contradição porque é sobre diferentes aspectos. Mas mesmo assim, no tem algumas tradições budistas que acreditam que o eu existe sob certos aspectos. Como eu disse, o Pudgalavada, por exemplo, eles dizem que o eu, na forma do corpo da pessoa, por exemplo, ele é um eu que existe. Então, ele existe na forma do corpo para os Pudgalavadas. Existe convencional. Convencional não existe, né? Que é nas palavras. Então, dizer que existe convencionalmente é dizer que não existe, né? Que é como a gente usa o nome próprio, assim por diante. E a existência relativa, ela é muito importante, que é onde tudo existe, onde o Dharma existe, onde as instituições existem, onde as pessoas existem, os corpos existem, e assim por diante. Do ponto de vista budista, de todas as escolas que não sejam Hinayana, o eu não tem existência relativa também. Em algumas formas de Hinayana, o eu tem existência relativa. E não tem existência independente em nenhuma escola. Então, tem essas três modos de existência. Mas eu ia falar que o Gustavo tinha falado tinha falado assim, uma coisa assim, da questão da prova. Ah, mas eu não sei o que eu fiz ontem, assim por diante. Isso tem a ver com epistemologia, né? Então, no budismo chama cognição válida, o conhecimento válido. E que é de onde vem a ciência, por exemplo. Então, por exemplo, se você vai. Eu não sei, em qualquer lugar que se uma pessoa cometeu um crime e daí você tem evidência e vai condenar essa pessoa, você não está esperando que a pessoa diga, não, mas eu cometi e não cometi o crime. Você quer condenar, ou você tem evidência de DNA que a pessoa cometeu o crime, você vai condenar. Então isso tem a ver com cognição válida. O budismo ele tenta, muito difícil, assim, ele passa dificuldade para coadunar a doutrina do Buda com cognição válida. Mas, segundo o Dalai Lama, segundo todos os grandes mestres budistas, cognição válida e vacuidade não negam uma outra. E um ponto crucial, isso vem da aula do professor Paulo Faria, uma vez ele falou e aquilo ficou na minha cabeça. E não é nem do budismo que ele estava falando, que tem gente que comete harakiri mental. Então ele está falando em termos de epistemologia, que tem dois extremos na epistemologia. Um dos extremos da epistemologia é como a gente produz garantias de conhecimento. Como é que o conhecimento existe? O que que é conhecimento exatamente? Então é uma teoria que desenvolve em torno disso, né? Então o que que seria harakiri mental? Num extremo, o harakiri mental é um ceticismo absoluto. Então a pessoa diz: ah, mas o fulano roubou 6 milhões de dólares. Mas como tudo é um cérebro numa cuba. Sabe, essa teoria que o cérebro é tudo Matrix, nada existe, então não vamos prender o cara. Não, isso daí era aquele mental. O cara, dentro da realidade de Matrix, que é o caso, o cara cometeu o crime, o cara tem que ir para cadeia. Entende? Então isso se mantém. Não pode cometer aquele mental de dizer que nada pode ser provado, nada tem evidência, porque tudo é um sonho, nesse sentido de que tudo é um sonho, né? No budismo se diz que tudo é um sonho e se mantém a cognição válida, que é no meio, o caminho no meio, né? E o outro extremo é o relativismo. Ele diz assim, tudo que qualquer um fala tem uma verdade. Aí não existe possibilidade, não existe nenhum respeito efetivo pelo outro, porque na medida que o outro é um adulto, ele pode ouvir uma refutação, entende? Então a capacidade de dizer que alguém está certo, que alguém está errado, faz parte do diálogo também. Pode haver violência nisso, mas não é necessário que haja violência em negar visões uns dos outros, entende? Então esses dois extremos
O professor Paulo Fania, ele chamava isso de araquiri intelectual, né? Se a pessoa cai num ceticismo, isso se coaduna bastante com o budismo. Eu acho que o budismo tem formas que, forma que eu diria que eu chamei de zen falso, né? Esse zen da, que fala a expressão não mente que ele usou. Essa expressão não mente é do B.T. Suzuki. Eu acho que isso não é bem budismo. Isso é um budismo, uma visão de budismo que surgiu na academia e que não é, não é tradicional. Escola, nenhuma escola tradicional budista subscreve a isso, né? E daí ali tem um pouco de araquiri mental, assim. Eles vão acabar com tudo e vão, não sobra nada para o intelecto. E se remete à última coisa, o último ponto que eu vou levantar, que é essa questão do... Vamos esclarecer, então, por que, que eu tenho um problema com o julgamento. O que isso quer dizer no budismo quando se diz não julgar? Então, eu falei isso em referência às escolas de mindfulness, que elas ensinam a prática de meditação, como as ocorrências mentais ocorrem, e você não julga as ocorrências mentais. E essa é uma instrução que existe no budismo. Então, você tem pensamentos bons, pensamentos ruins, qualquer tipo de pensamento, você não fica entretendo eles. O grande mestre Shunryu Suzuki, não é o D.T. Suzuki, é o Shunryu Suzuki, ele dizia, você deixa o pensamento vir, mas você não oferece chá para ele, daí deixa ele ir embora. Você não serve o chá para o pensamento, assim, você deixa o pensamento ir e vir, sem problema. Tem uma coisa que no budismo a gente não deve fazer, então se a pessoa... Por exemplo, o Buda teve um aluno que era um serial killer. Se o Buda julgasse, aquele cara dissesse, não tem jeito, psicopata, ele nunca teria se tornado um praticante, né? O Gulimala, ele matou 1000 pessoas antes de encontrar o Buda, e daí ele conseguiu praticar o budismo e se tornar um arhat, né? Então, esse tipo de julgamento moral realmente é uma coisa que se deve abandonar. Agora, como a gente estava falando do araquiri mental, tem uma coisa de juízo. Então, por exemplo, já que eu não julgo, já que eu sou... gera uma espécie de indiferença. Aí, por exemplo, eu, na minha situação de obesidade, posso comer batata frita, posso comer qualquer coisa. Não. Segundo a verdade convencional, segundo o não araquiri mental, né, a ética, eu devo me alimentar bem. Eu não tenho que não julgar o alimento, eu tenho que julgar o alimento. Tenho que olhar para o alimento e dizer, esse alimento é bom para mim, esse alimento não é bom para mim. Então, esse tipo de julgamento é importante no budismo, que produz a ética, né? Agora, o que realmente se quer dizer quando não se está julgando, quando se tem essa mente livre? Significa não ter arbitrariedade, não ter um viés, não ter preconceito. Então, algumas coisas, hoje em dia na nossa cultura a gente tem essa coisa, por exemplo, prender um menino, que o menino era de origem árabe, porque ele fez um relógio e acharam que parecia uma bomba, né? Então, assim, a pessoa tem mais chance da polícia chamar ela para conversar, assim, né? Em vários países, né? E tem um extremo oposto. Então, uma comédia americana recente, o cara convida vários amigos para vir na casa dele, e vários amigos negros, eles estão lá, tá. Aí quando eles vão embora, sumiu um computador, e daí ele assim, não, mas eu não vou ser racista de achar que um, sabe, só porque tava... Não, mas vem cá, era eles que estavam aqui, você não está sendo racista, a evidência é que eles estavam aqui na sua casa, eles que... Então existe uma hipercorreção, porque a pessoa pensa, eu não vou julgar, mas daí a pessoa está julgando, está produzindo uma... A palavra em linguística é hipercorreção. Ela está produzindo um problema epistêmico por estar evitando demais julgar, assim, vamos dizer. Então, no fim, era um amigo dele que tinha roubado o computador só para ver ele passar pelo vexame de ir lá falar com os negros da casa. Então, era isso. Eu acho que era esses recados que eu queria dar no final. Vários comportamentos de raiva ali, a gente tem uma conta no meio de aprender a nossa vida. Pode ser até coisa prenatal, tem outra pessoa que for acreditar em outra vida, mas por questão de carga. Então, se a pessoa chegar no meio desse negócio, ela consegue modificar isso aí, e o comportamento da pessoa que muda. Por exemplo, você vai pegar isso, a Janete que trabalha nisso, a neurolinguística que trabalha nisso, você vê que a qualidade de vida que a pessoa tem, somente você fazendo a liberando a estrutura dessas empresas, entende? Porque, por exemplo, muitas coisas a gente tinha imaginado na cabeça, na verdade, não é o que realmente aconteceu. A gente julgou uma situação, criou uma história, a gente leva.
pensa que nosso pai bateu, ele bateu, bateu o irmão e a gente armazenou. Então a gente consegue voltar e remontar essa história e nós vamos fazer a vida dura. É isso que eu quero dizer, que eu não vou dar para usar o pensamento contra o pensamento. A memória contra a memória, entende? Esse é o caminho contrário da cabeça da da vida, da cabeça daí. Se eu quiser sentar aqui, eu... Acho que até melhor ali se botar... Ah, pode ser também. Eu acho que ele está na posição melhor se botar a câmera mais... Seu glúteo. Mas aí, no fim, eu bom. Bom dia a todos. Eu fiquei pensando por onde iniciar. E que pudesse fazer alguma ligação com o que foi dito antes. E não sei se eu escolhi o caminho certo, o melhor caminho, né? Mas vou iniciar pensando em como eu elaborei a minha tese de doutorado, né, na Unicamp em 2004. Depois de um período de 10 anos, eu deixei a minha tese de 10 anos em stand-by, quando faltavam cinco meses e meio, eu resolvi fazê-la, do nada. E teria que ser muito rápido. A minha tese era sobre Platão, e o primeiro passo, então, foi escrever o apêndice da tese. O apêndice é a parte mais divertida, porque você está livre para poder... escreveu o que deseja, né? E eu necessitava pensar, então, sobre a natureza da própria filosofia e das relações entre filosofia e linguagem, para então abordar o platonismo a partir desse paradigma que eu deveria estabelecer no apêndice. Esse apêndice se chamou Silêncio e Sentido, pois eu editei separado. Nesse caso, eu busquei pensar a filosofia não como um conjunto de doutrinas que sucederia na história da filosofia, e nem sequer a partir do problema de se haveria ou não uma linearidade estruturante entre essas doutrinas diversas, como, por exemplo, na interpretação hegeliana da história da filosofia, mas a partir não do dito e não do pensado, mas da relação que cada filósofo estabeleceu com a linguagem ao escrever. O ato da escritura, o processo no qual ele chegava às palavras, chegava à linguagem, a constituir aquele sistema conceitual é que estava em jogo para mim. Parto, então, da consideração de que deveria haver uma distinção entre uma dimensão enunciativa da linguagem, dada nas proposições, nas estruturas conceituais, e uma dimensão anunciativa da linguagem. Outras diferenciações... restauração do prenúncio. E sempre é né? Porque temos que passar por toda a complexidade a chegar no simples. Ao dizer algo, há um efeito no sentido de invocar ou evocar no leitor, sendo o leitor a vida do texto. Nesse processo, tentativa então de buscando em Platão, desde os recursos literários, esta relação que Platão teve com a linguagem na escritura do seu texto. Existia como algo em toda a história da filosofia, desde Hegel, Levinas, Plotino, Ribeiro, reverberação entre silêncio e linguagem, sendo não o silêncio algo à parte da linguagem, ou a linguagem algo à parte do silêncio, mas o silêncio imanente à linguagem. Há algo em que
me põe diante das palavras e das proposições em que eu não estou limitado em meu pensar àquele conteúdo determinado pelas proposições, eu chego neles ao invés de simplesmente partir deles. Não é assim, essa relação em que um contato com o real me põe agora diante de um... Todas as lógicas do mundo à minha disposição. Eu tenho as significações como não instituídas e taxonomias do mundo como não determinantes. Eu tenho uma experiência do pensar no princípio. Isso tem como objetivo pensar a filosofia, dado aquilo que no início eu dizia, o ensinar filosofia como ato de filosofar. E depois eu passo a dizer o aprender, porque aprender é anterior ao ensinar. Um momento posterior eu passo a pensar sobre uma mantanologia do aprender, né? A relação do aprender que se dá em primeiro lugar. Mas é uma mantanologia da filosofia e depois a mantanologia em geral. Como pensar o autoaprender. O auto-aprender como caminho. Não é nem sequer o aprender a aprender, mas o auto-aprender como um processo aberto, de retorno àquilo que está antes de todo dizer, de retorno que me potencializa em relação ao dizer. O próprio aprender a aprender é também direcionado. Bom, nesta reverberação entre silêncio e linguagem, uma metáfora em que o oco das palavras é que fala, em que o retorno à minha experiência, a esse contato com o real, é dele que eu devo colher aquilo que, então, por um determinado recorte, que, de algum modo, sempre é uma limitação, sempre está em tensão, nesse tensionamento permanente, onde nem dizer é acabado, permitiria a cada filósofo a instauração constante de novos conceitos, redes conceituais, sistemas e, para além disso, de estilos literário-filosóficos diversos, onde o próprio estilo, sim, teria algo a suscitar, evocar, anunciar, porque não é aquilo que está no conteúdo do dito, que está na sua raiz, que efetivamente está a ser dito constantemente. Aquilo que é evocado. Talvez ninguém tenha compreendido certos conceitos ou certas noções da filosofia, mas podemos também tentar propor um caminho para uma experiência que não está nenhuma palavra daquilo que é desse processo de propor, mas está em um acontecimento que no outro pode ganhar vida. A gente pode tomar algum exemplo, então, nesse sentido. E aí eu vou tomar um exemplo que eu estava conversando com o Rez, que eu lembrando, hoje faz 10 anos, agora nesse momento há 10 anos que a gente se conhece por aqui, né? Foi no início do segundo semestre de 2005 que a gente se conheceu. Tomando, por exemplo, a noção, mais que o conceito de duração, em Henri Bergson, como poder tomar outros exemplos. Ao invés de falar disso, como evocar uma própria experiência, a qual, então, poderia ser um caminho para que cada um pudesse autoaprender, dizer para si mesmo, chegar às palavras a partir dessa experiência. Claro, sempre sobre a condição de quando ele chega à palavra, ele tende a esgotar na palavra. Aqui tem um elemento muito importante a ser considerado logo em seguida. A gente traduz a experiência na linguagem, daqui a pouco a gente solta a experiência, ela não existe mais e o mundo fica sendo só linguagem. Fechou. Não se vê. Duração. Então, falando sobre duração com crianças, e sempre quando eu tento fazer isso, eu tento pensar em como faria com relação às crianças. Podemos ir por etapas. Num primeiro momento, talvez mais óbvio para todos nós, nós podemos perceber, quase como um brincar, né, que este momento agora
Agora, já passou. Ponto. E agora? De novo. E agora? Sei. Já foi. E agora? Não, mas agora é. Não, agora, quando disse que é, já não é mais. Não, quando eu comecei a dizer era, não, não, quando começou já tinha passado. E agora, agora, agora. Um dia a gente se pegou assim. Mas vou brincar, né, de tentar pegar o agora e começou a tentar falar bem rápido, de modo que pegasse, né? Então, agora, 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 agora. Quando se pensa, já passou. Nunca é agora. Um dia, então, conversando com um amigo, ele era o único negro da turma. E ele disse assim para mim, sério. Quando eu disse, sabe agora? Já passou? E ele disse assim para mim, sério. Não. Ó, levantou o dedo. É sempre agora. Ó, continua. Sempre, sempre. Eu fiquei paralisado na frente dele, porque não podia negar o que ele estava dizendo. Mas ele olhou para mim e também ficou paralisado na minha frente, porque também não podia negar o que ele estava dizendo. E as duas coisas, de algum modo, uma reverberava na outra. Porque é sempre agora. É eternamente agora. Sempre foi agora. Sempre será agora. Por mais que pareça contraditório isso que eu estou dizendo. Sempre foi, sempre será. Não me parece apenas uma distinção de aspectos que resolveria isso. Mas, por outro lado, também nunca é agora. Novamente, uma distinção de aspectos parece que não resolveria isso. Lendo Henry Bergson, parece que as duas ideias estão realmente contidas uma na outra. Não se trata de simplesmente agora saber qual delas está certa. Tomar as duas guardadas em algo maior, ainda sem nome, sem palavra, sem um dizer. E acrescentar uma terceira. Ainda acrescentar uma terceira. A terceira é tão simples que sempre o nosso ponto de partida deve ser o simples. Às vezes o simples é o ponto de chegada, e depois ele se faz um novo ponto de partida, para uma experiência possível. É a primeira vez que é agora. É a primeira vez. Nunca antes foi agora. E novamente é a primeira vez que é agora. Eternamente é a primeira vez que é agora. Primeiro andar. Nunca foi agora. Perdão, nunca é agora. Segundo andar, sempre é agora. Terceiro andar, é a primeira vez que é agora. Está inaugurando o mundo. Estamos sentindo a realidade, nesse momento, sendo criada. É sempre inaugural, transbordante. É a primeira vez, eternamente, sempre tracinho nunca, sempre hífen nunca. Se construir essa palavra aqui, aparentemente com uma contradição interna, porque sempre nunca foi agora. Sempre nunca foi agora. Quarto andar. Tomar as três ideias como uma única ideia, pode ser que entremos em vertigem nesse momento. Esta vertigem é a fonte. E chegar na noção de duração. Esta vertigem é a fonte. Esta vertigem é a fonte e tensão simultaneamente. E chegar a dizer algo, chegar à palavra, simultaneamente tendo a consciência de ser estrangeiro desta palavra, a tua própria condição vivente, fáctica, a tua experiência nesta condição, essa experiência que te conduz a sentir isso, que está na unidade dos três, das três dimensões, mas que ainda não consegue dizer, parece que ela, então, pode permanecer à base do próprio dizer, sabendo-se o dizer limitado, mas ao mesmo tempo sabendo o necessário. Sabendo que ele capta uma determinada dimensão, uma determinada reverberação daquela experiência, mas que não a esgota. Embora nós tendamos a não pensar mais na experiência, a não tê-la diante de nós nesse dizer. Ainda mais se considerarmos um outro andar da própria experiência. Porque essa experiência cresce dentro de si mesma. Se ela se mantém estrangeira ao dizer, sendo
os dois, um movimento único, em conjunto. Nem o silêncio está fora, nem a linguagem está fora. Estão juntos. Esse novo andar é que só isso existe. Isso é todo existir. Essa lâmina infinitamente fina que tudo contém, todo passado, o que chamamos de passado, eu gosto de dizer, aquilo ao qual damos o nome de, aspas, passado, aquilo ao qual damos o nome de, aspas, seja o que for, porque aquilo ao qual damos o nome de, que a nossa mente deveria estar em atenção, tendo, no entanto, a linguagem como um contraponto, está nas palavras e, simultaneamente, fora. Antes e também além. Todo real é esta lâmina de um infinito criar, num sempre, nunca foi agora, e isto é todo real. Esse inaugurar incessante é o próprio real, essa lâmina infinitamente fina, que é tudo e que é nada. Isto agora cada um pode sentir. A ideia é que se possa sentir. Que esse sentir seja o mesmo em cada um, isso não é requerido de forma nenhuma como critério para que tenha sentido. Porque o sentido é algo a vivenciar, em primeiro lugar. E não a traduzir de modo exclusivamente lógico. No entanto, então, por que falar? Por que falar? Por que o logos? Por que o atravessamento da linguagem permite intensificar o próprio silêncio? Há silêncios só acessíveis após esse atravessamento e, melhor ainda, durante este atravessamento. O tensionamento no limite, no, aspas, exceder de si do dizer, esse devir do exceder de um fora, de uma saída, esse devir de um exceder de si do dizer diante de uma estrangeiridade que permanece, então, clandestina ao próprio dizer e em tendência a se ocultar, em tendência a ser negada esta estrangeiridade, essa condição de um sujeito vivente que não se confunde com o sujeito lógico de nenhuma proposição, no qual qualquer proposição com seus enunciados e seus sujeitos, seja uma proposição dita de um humano para outro humano, e que pressupõe um sujeito enunciante. O anunciativo é a condição desse sujeito enunciante e não a condição do sujeito da enunciação. A palavra anuncia algo a ser vivido. A palavra indicia algo a ser experimentado. Algo que se dá como uma possibilidade do próprio viver. Então, o porquê falar? Para chegar mais profundamente ao silêncio. Podemos, por exemplo, tomar alguns caminhos de filósofos que tensionaram no limite do dizer, neste limite de tensão em que o excessos, esse fora, essa saída, é que estava sempre no seu horizonte como horizonte de significação. Porque a significação das palavras não está nas palavras. Esse horizonte de significação, esse horizonte ao qual há uma intencionalidade desse sujeito diante do seu dizer, onde ele se dirige, não apenas um ato mental, um ato vivido, integral. Esse horizonte é o que há efetivamente a ser dito. Silêncio é o que há efetivamente a ser dito, por isso falar. Mas é preciso que se mantenha uma relação com a linguagem durante todo esse processo. O Uno, em Plotino, por exemplo, e a emanação em cascata me leva a silêncios inimagináveis antes de ler Plotino. A arquitetura das ideias em Platão e a correlação das ideias entre si, ideias megista, as megistagene, as ideias de ideias, a ideia de uma transcendentalidade da própria razão, me leva a silêncios inimaginados em Platão. Poderíamos prosseguir em toda a história da filosofia.
o que estava no ato da escritura, o que movia o filósofo a ter que criar linguagem. Ele chegava nas palavras, ele não meramente partia delas. Não meramente, porque também partia delas. Porque, de algum modo, elas são base, a base visível de algo invisível. Nesse lugar em que se parte da palavra para tensionar com seu limite, de algum modo, estendê-la em um excessos, em um fora, neste lugar, a palavra, como ponto de partida, transmuta em um outro dizer cujo significado está no viver. É interessante como isso se dá com as crianças. É interessante como isso se dá como uma mantanologia, como um processo no qual todo dizer é a provocação de um autoaprender. Todo dizer poderia ser a provocação de um autoaprender. Não efetivamente é. E não ser, me parece estar na raiz da burocratização do mundo, da organização esquemática, classificatória, que impõe à nossa condição vivida a suspensão do mistério, a anulação do mistério, a negação do não saber e a impossibilidade de tensionarmos com nós mesmos nesse caminho. Parece que o eu é e não é exatamente nesse movimento de um devir que não é um desdobramento meramente, como em Aristóteles, eu dizia antes, ou como em Hegel, ou como na história da filosofia logicista, mas que há um devir que é inauguralidade incessante. Aliás, nessa própria ideia de inauguralidade incessante há, sim, um tensionamento com o princípio de não contradição. Porque é sempre necessário diferir de si mesmo para permanecer. Como cada um, aqui, agora, que permanece diferindo de si mesmo. Como o tempo, neste momento, que é um incessante emergir. E neste incessante emergir, difere infinita e continuamente de si mesmo. Isto é idêntico ao permanecer. Qual a palavra que evoca? Qual a palavra que provoca, que convoca, que suscita, que indicia? São verbos distintos, são verbos da mantanologia, são verbos indiretos. Não são o verbo explicar, o verbo dizer, desdobrar. Esses são verbos diretivos. Esses são verbos da violência do logos. O ensinar é um ato de violência. Provocar o autoaprender é um ato de libertação. A libertação se dá na diferenciação infinita. Diferenciação que convoca a unicidade de cada um. Unicidade como uma descoberta incessante. E como sentido também. Enquanto direção e enquanto possibilidade irredutível. Nenhuma diferença é irredutível a essa unidade de fundo que o Logos convoca a partir de um princípio único da não contradição, por exemplo. A condição para existir é que cada momento seja único. Eu lembro de muitos momentos da minha vida em que eu escutava as crianças dizerem coisas que me conduziam a experiências possíveis, porque elas falavam assim, elas falavam a partir do silêncio que elas viviam. Esse silêncio falante, esse lugar que não se fechava, elas chegavam nas palavras. Algo na infância que não é apenas uma idade, um momento cronológico, algo na infância que é uma relação com a linguagem, uma relação com a vida, uma relação com o pensar, que é inauguralidade incessante. Por isso, a escuta da infância é a escuta da condição humana. A infância está aí para nos lembrar de algo, constantemente, da nossa humanidade. Terceiro momento. Quando falamos algo como humanidade, por exemplo, tomamos a palavra humanidade, queremos a definição de humanidade, ou queremos, talvez, uma descrição, ou ainda algum outro discurso que me dê características, que me estabeleça relações entre humanidade e outros gêneros.
Estamos na esfera do logos. Estamos na esfera da enunciação. Tão meramente assim. E nos hipnotizamos com isto. É interessante como substituímos o próprio real vivido pelas palavras, pela linguagem, por tudo que dizemos deles. Chegamos a fazer coisas absurdas, no meu entender, como, por exemplo, queremos dizer algo sobre a existência e procuramos na nossa mente palavras. Que coisa! Queremos chegar ao lugar do não dito. Pelas palavras, numa outra versão. Sobre humanidade, mais que definir, classificar, relacionar, descrever, argumentar, é possível, aspas, vivenciar, sendo que a própria palavra vivenciar é uma palavra dita aqui como uma palavra provisória, porque ela não é a única possibilidade dessa indiciação. Dessa experimentação, sendo também experimentação, entre aspas, eis uma dificuldade adicional. Como falar daquilo que está aquém e, simultaneamente, além da linguagem, e que também permeia a própria linguagem, está no oco de cada dizer, usando, nem tanto, a própria linguagem para fazer isso. Estou colocando aspas. Sentir a humanidade. Sentir a tua humanidade. Viver no limite, tensionar consigo mesmo, saber que o teu sentir, este momento, e dar-se conta que o teu próprio sentir excede a si mesmo e que você não consegue sentir tudo o que há para sentir e simultaneamente consegue porque sabe do limite. Sabe que há um sentir que transborda do teu próprio sentir e está diante de um sentir transbordante de si. Como, por exemplo, sentir humanidade. Há uma experimentação que pode percorrer uma vida inteira, muitos anos, inacabada, é um ato poético constante, como um ato superior ao ato conceitual. Nesse processo, muitos espantos, não, traumas, muita angústia também, muita coragem, muitas experimentações, há muito para se surpreender. Sentir humanidade vendo alguém me ver. Sentir humanidade, sentir não a palavra humanidade, às vezes eu falo assim, estratégias para isso, como chegar no silêncio, usa a palavra, tenta sentir o que ela te indicia naquele momento, logo em seguida tenta fazer um esforço para esquecer completamente a palavra, esquecer, deixar guardada num cantinho que você possa resgatar depois. Quando você tomar essa palavra de volta, ela vai ter outro significado. O devir da linguagem, o vir a ser do dizer. É o que ele anuncia que está em conta. Agora, essa experimentação possível não é a única experimentação. Podemos voltar a ela indefinidas vezes, infindáveis vezes. Pode durar uma vida inteira, e geralmente dura uma vida inteira. E podemos retornar incessantemente a esse dizer, sempre em tensionamento, em excesso, sempre em direção ao seu fora. Há um sentido, o sentido é o próprio excessos. Porque é o viver que se trata de resgatar em última instância. É dele que se trata de dar conta. Não há sentido da vida se não puder sentir isto. Se eu puder falar do sentido da vida, que importância tem se eu não puder sentir? Vamos falar do gosto da maçã sem morder a maçã. Em que intensidade podemos sentir agora aquilo, sentir entre aspas, aquilo que a palavra humanidade indicia como experiência possível diante de um olhar que me vê? Um olhar que me retém de fora. Fora, num outro sentido que não mais este fora. É um fora elevado ao quadrado, aspas, metáfora. A metaforização agora ocorre num ponto que um conceito não consegue mais dar conta. Não só a metaforização, muitos recursos poderia utilizar aqui. Talvez simplesmente permanecer em contemplação do nosso olhar mútuo, de fora
Este fora arrepia a pele da alma. Porque um fora que me põe diante de algo infinitamente maior ao qual eu pertenço. Diante de uma efetiva presença. Presença num grau maior. A palavra presença não é mais a palavra presença que eu utilizava antes. Que eu pudéssemos escutar antes. Que pudéssemos pensar. Essa presença. Isso é gigantesco. Nossa presença. Essa presença aqui, ela é menor. Poder experimentar ainda outros caminhos. Por exemplo, outro caminho. Dentro deste mesmo caminho, em uma variação significativa. Há infindáveis, inesgotáveis, todos fazem sentido. E não é relativismo. É inesgotabilidade, é diferente. A nossa história de vida talvez nos faça lembrar que em algum momento da nossa vida, pelo menos alguns de nós, talvez tenha levantado uma suspeita. Mas, afinal, será que tudo que está na minha volta existe de fato? Será que não é meramente um sonho? Uma ilusão? Uma espécie de projeção? Será que tudo é real? Interessante que as pessoas se perguntam sobre isso, mas não se perguntam sobre si mesmas. Se ela mesma que pergunta é real. Sem ser necessariamente aqui a resposta cartesiana, o único caminho para esse dilema. Será que tudo é real? Eu fico perguntando por que elas se perguntam. Por que elas se perguntam isso? Porque nosso primeiro contato com aquilo ao qual damos o nome de aspas real, já que real não é o real, real é a palavra real. Aquilo que a palavra real indicia. Sim, pode levar o equipamento, pode. Não está sendo usado aquele ali? Tá? Então, me perdoa. Aquilo que a palavra real indicia não é a palavra real. O primeiro contato com o real é esta autopresença. De si para si mesmo. Não há nada tão intensamente real quanto eu diante de mim mesmo. Estou em contato comigo mesmo. Aliás, isso é muito estranho, porque são dois e um simultaneamente. Me vendo. Desde um dentro que é tão dentro que não deixa de ser um fora. Nesse contato, nada mais parece tão real quanto este eu que aparece em primeiro plano. É o primeiro contato. Por isso eu posso perguntar se tudo é real, porque nada parece tão real quanto o modo como eu apareço para mim mesmo, diante de mim mesmo. Por que a gente pergunta? Pode ser até que alguém nesse caminho, diante dessa impossibilidade de dizer que tudo é efetivamente real, ou tão intensamente real quanto ele para si mesmo, em algum momento suspeite, então eu não sou Deus? Você é Deus? É estranha essa pergunta vir de fora, porque ela só poderia vir de dentro. Parece então que é um outro lugar. Mas esse lugar só é acessável na medida mesmo em que possamos passar pela experiência de perceber que o invisível, aqui e agora, como algo a ser experimentado, experimentado como uma criança de 5 anos, é a parte mais consistente de toda a nossa visão, a parte mais evidente de tudo que é visto. Este invisível que se dá a partir do momento em que o rosto de cada um não é apenas um rosto, uma máscara de carne, há um eu aqui atrás. Há um eu em cada lugar. E eu não posso provar isso, eu não posso ver isso. Não há nenhuma
nada que me mande além de uma estrutura cerebral, neuronal, de uma aparência, de algo que se manifeste, algum tipo de equipamento que substitua os meus sentidos ou que faça mediações entre determinados eventos do mundo natural e aquilo que meus sentidos estão aptos a captar. Há, sim, um invisível que é também inefável. O invisível, que é, de algum modo, plenamente invisível. Não há caminho a não ser este, direto, tão direto, que ele é o primeiro a ser visto. Antes de ser visto o rosto, eu vejo eu que está atrás do rosto. Eu nem percebo direito o rosto. Eu nem sei que marca tem esse rosto. Nem me interessa se tem barba ou não tem barba. Talvez nem lembre disso depois, mas eu lembro que há um eu. Não propriamente atrás, mas em um dentro, que é o mesmo lugar que este eu, que eu sou, se encontra. É o único lugar do mesmo tamanho, intensidade, qualidade que este eu, que eu sou, encontra em si mesmo. Não há nada da mesma qualidade. Não há nada do mesmo tipo no universo. Só isso me diz que eu não sou Deus. Senão, essa resposta poderia ser respondida com um sim. Nada mais haveria de fato como real, tão real efetivamente como você para você mesmo. Nada é da mesma qualidade, o real é menos real, entende? O seu contato é indireto. O seu contato é mediado. O seu contato não é assim, direto, imediato, como é com você mesmo. Mas há um outro eu. Isso é muito misterioso. Este mistério, por exemplo, pode permanecer no nosso horizonte, mesmo quando, com todas as palavras que possamos criar para dizer isso, incluindo neologismos, reinvenções de significados de palavras já utilizadas na tradição, etc., até mesmo com o próprio estilo, que eu acho um ponto fundamental, estilo literário filosófico. Em todo esse dizer, permanecemos, ainda assim, repondo sucessivamente o mistério, a estrangeiridade. Esse mistério reverbera. O mistério é o próprio silêncio. Silêncio falante. Silêncio que é fonte. Essa atitude me parece perpassar toda a história da filosofia, que, no entanto, é reduzida a cada leitura, em cada época, a simples esquema, e, de algum modo, o próprio filosofar, que é imanente à filosofia, é falsificado. Essa falsificação não ocorre por acaso, ela é a própria história da burocratização do mundo. É a própria história da burocratização do mundo, da nominação das coisas, da demarcação, de um sentimento de necessidade, de desejo, de domínio. De domínio. Por isso, em algum momento da história, isso ocorre na Grécia, lá, inicia lá pelo século 6 a.C., conferiu-se valor a um determinado tipo de conhecimento. Eu tive que ser breve nos exemplos de indiciação. Me perdoem por isso. Podia permanecer dias dando exemplos de indiciação. Só esses. Há um momento da história da filosofia em que um valor a um determinado tipo de conhecimento ocorreu em detrimento de outro. Esse tipo de conhecimento era o conhecimento que poderia gerar a técnica. Esse conhecimento que poderia gerar a técnica necessitava quantificar o mundo, calcular, porque a cálculo, a quantificação é um pressuposto do poder calcular, porque precisa ter unidades para poder calcular, precisa ter estruturas lógicas determinadas para poder calcular, daria condições, então, de fazer ter previsibilidade. A previsibilidade me permitiria, então, arquitetar, né, engendrar artifícios de modo que a matéria pudesse responder segundo aquilo que seria seu desígnio, poderia responder naquilo que a gente chama hoje de
um equipamento, uma coisa como esta, por exemplo, que é algo resultante desse tipo de conhecimento que calcula, desse tipo de conhecimento que para calcular quantificou, desse tipo de conhecimento que calculando e quantificando consegue ter previsibilidade, e obviamente isso não é mentira, isso é também efetivo na medida em que nós realmente conseguimos construir a tecnologia. A questão toda é que esse tipo de conhecimento que permitia um domínio sobre a materialidade, de algum modo, uma certa segurança, nega tudo aquilo que pertenceria ao espaço do indizível e do humano. A verdade não é mais humana. E esse valor desse conhecimento foi dito verdade. É uma verdade que não é mais humana. Tudo que é humano é secundário. Tudo que pertence ao viver deve ser reduzido ao logos, deve ser reduzida essa quantificação, dada inclusive nos gêneros, nas categorias, nos conceitos, em toda a demarcação lógica do mundo, e tudo aquilo que pudesse remeter de novo a nossa existência a isso que está além da palavra existência, o que a palavra existência somente indicia, deveria ser negado, reduzido ou subsumido como algo menor. Um esquecimento da vida, a burocratização do mundo, inicia aqui. Sim, querida. Perdão. Sim. Sim. Obrigado. Esta relação com a experimentação nua do real, como um retorno a algo esquecido, essa retomar esse esquecimento como condição para retomar a condição humana requer uma outra via que liga Oriente e Ocidente. E essa outra via que liga Oriente e Ocidente liga de modo não tão direto. Porque vejo também no Oriente essa mesma tendência, muitas vezes, a reduzir a experiência vivida ao dito, à palavra, gerando então tantas multiplicidades de interpretações que acabam sendo não apenas multiplicidade de interpretações, porque elas são necessárias também, mas separações e negações. Parece que aquilo que é dito resume toda a experiência. De algum modo, é uma confiança no Logos também no Oriente. E a minha crítica se estende aos dois. Mas também os dois há um outro caminho. O caminho deste contato, que, por exemplo, pela meditação, não sendo a meditação assim a única via, podemos reencontrar algo que as crianças sabem. Então, tanto no Oriente, não o Oriente vem salvar o Ocidente, nem o Ocidente vem salvar o Oriente, mas há algo no Oriente e há algo no Ocidente que está por detrás de uma possibilidade de resgate do humano. Esse contato com o silêncio, que não é uma negação do Logos, mas a reafirmação de um Logos agora que tem um limite, que lhe possibilita, sim, técnicas, institucionalizações, é o Logos que cria institucionalidade no imaginário social e o resgate de uma experimentação do humano que me põe diante de uma outra possibilidade de futuro. E parece que hoje, mais que nunca, isso se torna urgente, porque estamos em um gargalo da história. Estamos em um gargalo da história, considerando do ponto de vista ecológico, principalmente. Podemos tomar a experiência vivida como um ponto de partida para outra relação com a linguagem que está subjacente a outra relação com o humano e, portanto, subjacente a outras relações políticas e éticas, inclusive econômicas. A própria ideia de propriedade privada deriva da ideia de uma substancialidade do eu, que não deixa de ser também uma substancialidade da palavra, de uma relação com o mundo, esquemática. Implicações na economia, implicações na nossa decodificação do mundo em todos os campos. Retomar essa experimentação viva
da própria vida. Para então, diante de um dizer mesmo do louco, poder efetivar um diálogo. Diante do seu próprio dizer, sabendo-se também louco, porque é único, efetivar novas experimentações, sabendo que não é a única via, como você muitas vezes faz. Isso me põe também, de algum modo, não em negação, mas em tensão, com toda a tradição que diz meditar é assim ou meditar é assado. Até também. Porque veja, eu chego a rir de certas coisas que ocorrem quando na tradição oriental me dizem, não, isto é o meditar, o que eles fazem não é. Ah, não, não, isto é o meditar, o que eles fazem não é. Eu vejo essas duas vias. A via de um contato com o real mediada pelo Logos, e que também é efetiva. E devemos retornar a ela também. Ela também tem potência. E a via de um contato direto que as crianças nos ensinam e que nós nos ensinamos a cada dia. Esse esquecimento. Colocar isso de novo em contato. Oriente e Ocidente em contato não é apenas o que um tem a dizer para o outro, mas como os dois agora, de algum modo, têm potências, esquecimentos que, de algum modo, são muito mais parecidos do que imaginamos. Então, aqui a primeira coisa é saber que errar é uma coisa legal, é ter tentado efetivar algo na diferença. Errar é uma condição para o autoaprender. Errar não é nem errar. Aquilo que a palavra errar anuncia, no fundo, é uma violência, e o acertar também. Isso não significa não ter julgamento. Significa não ter um julgamento determinístico. Significa que nosso próprio julgamento tem a vida diante de si, a desejo de sua manutenção como base. E ela exige variação incessante. E um devir, e uma deriva também. É um devir com deriva, com um inesperado dentro do devir, não um devir necessitado. E nesse caso, reinventar as formas de meditação, ou do que se chama meditação, talvez seja uma condição, talvez, para reinventar sentidos. Brincar com isso. Brincar é uma meditação. Me parece ser. Eu só posso dizer que estou errado diante de uma tradição ou de outra. Eu preciso estar diante de uma ou de outra. Seria interessante agora nos darmos conta que não sabemos mais o que é meditar. Mas que não é um não saber total, é um não saber dentro de um saber. Agora o saber que se pensa completo, que se pensa acabado, aquele saber que tem a sua visão como se fosse uma visão total, este é exatamente o não saber efetivo. Essa é a cegueira. A única cegueira efetiva é o ver. É um ver que se pensa completo e acabado. Quando o óbvio transparece. Nada é óbvio. Só é óbvio diante de uma pretensa totalidade. Só é óbvio diante de um dizer acabado e completo, de uma técnica estabelecida, como se essa técnica fosse a própria relação que mantemos com o real, que é sempre transbordante e assustadora. Por isso exige coragem pensar assim e morrer assim, viver assim. Uhum. Naquilo o qual a palavra aqui e agora indiciam, não, né? Veja, colocar o foco no aqui e agora. Não. Naquilo que a palavra aqui e agora indiciam, que é mais que a palavra aqui e agora parecem dizer. Porque o aqui e agora
é o sempre também. O aqui e agora é o nunca também. Nunca foi agora, é a primeira vez. O aqui e agora é o todo e é o nada. Há muito dizer e há muito silêncio falante dentro disso que é a palavra aqui e agora indiciam. Mas se olhamos para aqui e agora, com o foco e a lanterna do dizer aqui e agora, ele parecerá delimitado, parecerá que eu já sei o que vejo e até que ponto eu vejo. Se pudermos inverter nossas relações com a linguagem, sem negar, mas ultrapassando a forma convencionalística e logicista de pensar, talvez isso já seja um começo de múltiplas e infindáveis formas de meditação. Ouça o que está ouvindo, veja o que está vendo, e quando você faz isso, há uma nova cegueira que se instaura, porque parece que quando eu vejo o que estou vendo, quando eu ouço o que estou sentindo, eu posso ter aquilo completo. Agora, quando eu vejo, quando eu ouço, eu não sou mais aquele que ouço, não sou mais aquele que vejo, eu estou antes, eu estou fora. E dessa condição de fora, o que eu vejo não é apenas o que eu vi. Estar agora aberto a essa possibilidade do inesperado em cada momento, continuamente aberto à possibilidade do inesperado, é dessa coragem que falava antes. Essa coragem de se manter permanentemente diante de si mesmo, porque está diferindo incessantemente de si mesmo. Não há nada mais a fazer no mundo a não ser se dar a partir disso, porque não há sentido em dar-se para si simplesmente. Felicidade ou aquilo ou qual a palavra felicidade indicia não é algo que se possa viver apenas e tão somente para si mesmo. Não faz sentido. Uma outra estratégia, eu queria múltiplas estratégias aqui, para não ficar preso nas palavras e ainda assim estar nelas, pode ser a seguinte. Às vezes temos perguntas, né? Perguntas como, qual o sentido da vida? Tomando álcool, eu já falei antes. Qual o sentido da vida? E a nossa tendência, exatamente por estarmos aprisionados no Logos, né, de algum modo condicionados por ele, é tomarmos a pergunta como um lugar que exige tão somente uma resposta. Veja, isso é no mínimo ingênuo. Porque se nós queremos uma resposta à pergunta qual o sentido da vida, nós devemos ter compreendido a pergunta qual o sentido da vida tão profundamente que deveríamos saber em que lugar, quais são as condições de possibilidade desta resposta surgir. Peraí, se voltarmos sobre a própria pergunta ao invés de respondê-la, é uma outra estratégia, estou dizendo. O que você está perguntando quando pergunta qual o sentido da vida? O que efetivamente você está buscando? O que você quer chegar? Dá para sentir? Para de falar, sente, volta para a palavra, tenta refazer a pergunta. Se você, de algum modo, tentar chegar mais perto daquilo que você está pretendendo chegar com essa pergunta, isso, de algum modo, é já uma resposta. Na pergunta que está embaixo dessa pergunta, já é uma resposta. Vou tentar dar outro exemplo dessa mesma estratégia. A pergunta, quem sou eu? Todo mundo, de algum dia, se fez. Depois de 40 anos pensando na pergunta quem sou eu e voltando às situações de infância em que a própria pergunta quem sou eu emergia a partir de uma experiência vivida, porque só ali ela tinha força e autenticidade, ela era explosiva. Quando é a vida que me ensina o que há a perguntar que é efetivamente decisivo. Quando esse viver transbordante é que fala, não quando alguém me disse, senti a pergunta quem sou eu porque a vida emanou isso, depois de 40 anos me dou conta que a pergunta quem sou eu não fazia sentido, a não ser dentro de uma outra pergunta. Quem somos nós? Não fazia sentido a pergunta quem sou eu, a não ser dentro da outra.
que deveria estar dentro de uma outra ainda, mas já era um passo grandioso, porque é um passo em que a própria pergunta, qual essa pergunta está dentro, não deixa de ser uma resposta para a pergunta também. Sim. Acho que isolando é que o caso ou a ação da realidade. E que a verdade seria o próprio Buda. A meditação ou a forma com que se chega lá é. É indiferente. Ou existe. Eu penso que as formas possíveis, porque samsara não tinha que ser uma palavra, samsara. Eu penso que eu poderia ser uma aproximação, mas talvez outra fosse melhor. Daquilo ou com algo, a palavra, aspas, samsara, fecha aspas, indiferente. Essa experiência de estar diante tem que sair em primeiro lugar. No caso, quando eu falo samsara, eu me refiro à experiência de vida aqui. Mas olha, veja que parece que a gente fala a palavra, a experiência como tal está contida na palavra. Sim. Não. É o inverso. É, agora, esquece a palavra. Pega só a experiência sem a palavra. É que a gente está dentro do samsara. Mas nós estamos. Porque a gente está fora do samsara. Por mais que tenha barba branca, eu escolhi hoje de manhã fazendo. São experiências específicas. Posso fazer um adendo? Tradicionalmente, a comparação também. Então, tem diferença, não é a mesma coisa, mas normalmente os autores eles tentam dizer que Dharma é logo os igual para Dharma. Essa é a tentativa usual. E quando a Nirvana são uma única experiência no Mahayana, então não tem uma diferença de samsara e Nirvana. No Hinayana, é que a pessoa está no samsara e aspira o Nirvana. Ele tem duas perspectivas. A diferença. Aquilo que a palavra dá de si, quanto experiência, quanto prática, quanto postura. É uma palavra policêntrica. É muito policêntrica. Poderíamos falar desse policêntrica da palavra Dharma? A palavra Dharma é sempre ensinamento profundo, realidade. Antes do budismo significava lei, significava costume, significa método, significa significa coisa ou fenômeno. Eu acho interessante essas palavras policêntricas que se tornam centrais, porque elas iniciam. Então, há de alguma forma novas e ser experienciado na conexão de todas as possibilidades. Há uma postura, há uma atitude, há uma relação com o viver que está sendo, de algum modo, anunciada. Não é a palavra, Dharma, é aquilo que está diante de um viver. Mas eu posso retornar a palavra muitas vezes para olhar melhor aquilo que está com possibilidade de usar o viver. A palavra ajuda a ver o silêncio ajuda a ver a palavra. Essas perguntas que você está falando é a técnica do linguagem do Goran. Essas perguntas. Goran, o Goran é o preço de algo que se dá exatamente para saber. Nunca vai ficar resposta, mas é que vai induzir a reflexão do silêncio. É uma coisa de pegar lá as figuras, pega o Escher, a geometria do Escher, ou a figura do Salvador Dalí, que é bem psicodélico, né? Pegar uma coisa que é fora do nosso padrão de realidade, uma vez, isso causa um desconforto interno. É esse momento que vai ajudar a fazer essa viagem interna. A mesma coisa que com substâncias, algumas substâncias químicas, estéticas, para produzir essa. Então, há várias formas da pessoa chegar a essa viagem introspectiva, né? E desconhecer o mundo.
A meditação é uma forma de fazer isso. A meditação eu vejo como algo que tem que ser reproduzido apenas tecnicamente. Mas toda forma pelo qual esse contato é estabelecido, toda forma pelo qual esse contato com aquilo que está sendo iniciado pela palavra é estabelecido, e também há uma meditação do retorno à própria linguagem. E, aliás, vai ninguém falar disso. O pensar meditativo, de algum modo, é um chegar a poesias para pensar, chegar na linguagem. Há também uma relação com a linguagem, que é uma relação de estrangeiridade. Não é por acaso que um personagem de Platão deixa de ser Sócrates em certo momento, no final da sua vida, e passa a ser um estrangeiro. É um estrangeiro, é um sofista, reclamando nas leis. Porque essa estrangeiridade de todas as línguas, não é a estrangeiridade política, é a estrangeiridade linguística, principalmente da língua nativa. Para traduzir todas as línguas, não em uma lógica universal, mas traduzir todas as línguas em experiências possíveis. Eu vou pegar, por exemplo, a palavra amor na Bíblia, né? Tem cinco significados diferentes no grego, você já viu, você não sabe qual o significado que está dando aqui na Bíblia, aqui no grego, muito, né? Ninguém vai compreender a palavra amor se não tiver amado. E pior é que quando ele ama, ele fala a palavra amor, ele pensa que aquilo que ocorreu na sua experiência de amar é tudo que a palavra amor tem que dizer. Tem algo na vida que está além de tudo que se possa dizer, né? Está antes, mas o dizer é tudo. Né? Só se puder enxergar para fora do dizer, tem sentido. Não é você dar a sua visão de mundo para a pessoa te traz um problema, você faz uma pergunta em cima da tua vida, sempre fazendo perguntas, fazendo a pessoa entrar inteiramente, se possível, não ajuda ninguém. Não ajuda ninguém. Agora a pessoa chega um ponto, você vai bater um bloqueio e vai. Mas nós buscamos doutrinas, nós buscamos de reflexões, nós nos sentimos seguros assim. É uma espécie de psiquismo social que, de algum modo, tensiona para a acomodação. Nós temos essa vertigem, esse hipnotismo o tempo todo, até quando queremos estar diante do silêncio do vivido, mesmo falando, criando, substituir o real vivido pelo logos. O tempo todo. A palavra não é uma palavra logos, mas nós estamos aqui e agora, nesse momento, diante do invisível. Isso tudo é muito misterioso. Estar aqui agora é misterioso. Sentir o mistério como algo novo e surpreendente amanhã novamente, só a tarefa de amanhã, sentir novamente o mistério como algo surpreendente é uma tarefa estética, é um trabalho continuado de sentir. São intensidades. Então, suportar essas intensidades. Isso são palavras muito zen. Parece que o zen é isso aí, né? A ênfase no diferenciar. Os próprios foram seus diferenciados. Por isso, nós não compreensamos o bem-estar da linguagem e estar fora dela. Podemos estar simultaneamente dentro. Tão dentro que temos todas as lógicas possíveis, e até, quem sabe, a lógica de todas as lógicas de outras formas, e ainda assim, aqui e ali. Talvez seja preciso fazer uso de todas as lógicas possíveis para chegar a ciências imagináveis. É certo? Hermeneuticamente, falando agora, estar dentro permite ver fora. Estar dentro. Dentro do viés hermenêutico. Estar dentro é vivo. Porque há um modo de estar dentro que impede ver de fora, que é o modo mais pessoal. A nossa tendência mais forte é o estar dentro que fecha. Fecha de modo que a gente não vê o fechamento, não vê o limite. Depois, só há limite quando eu não vejo o limite. Nós somos condicionados, totalmente condicionados. Esse condicionamento. Não, mas há um estar dentro que vê o limite, que sabe que há um limite. Que não está efetivamente fora ainda, mas ele tensiona quando se fora. Por isso, a discussão
sobre o freio iniciativo que eu pulei. Esse está dentro, se beleza de um limite, que sabe de um limite, que tensiona com ele, que está contigo, ele de algum modo já está negativamente fora. Ele não colocou fora do modo positivo, mas colocou fora latente e de algum modo já tem para mim. Porém, ele pode sair disso, pode retornar à experimentação e pode então, retornar à experimentação, tomar de novo essa relação da palavra e ao retomar essa relação da palavra, esse fora que já transbordou vai provocar perigos. Esse eu que sempre vê. Sempre tem um outro eu, né? Esse outro eu, esse eu seria um estrangeiro. Mas todos esses eus, não é? O eu é só o que está dentro. Pois é, mas o eu também pode ser estrangeiro de si, nessa relação da linguagem. Eu vou tentar dar um exemplo bem simples. Quando... sabe, para falar da liberdade? Ou quando... Wittgenstein vai falar da facticidade. Quando qualquer autor vai falar de qualquer ideia, de algum modo isso não surgiu por um mero engendramento de palavras com palavras. De algum modo, há sim, pelo menos nesses conceitos centrais das filosofias, uma experimentação que transbordou daquilo que a palavra dizia antes. Há uma experimentação do amor que está por detrás de uma reinvenção da guerra. Há uma experimentação da liberdade que está por detrás disso. Ele teve que, de algum modo, colher de outro lugar. Ele não estava mais na esfera do logos, ou de um mero jogo de xadrez, pelo menos visto como se fosse um jogo determinístico. Mas até no jogo de xadrez tem silêncio. Quando tivemos mestres jogando, a história dos campeões mundiais, nós vamos ver que, além de todas as regras do xadrez, há regras de regras. Nizovic, em década de 30, havia sistematizado essas regras e regras como aqueles princípios que determinavam as estruturas táticas e estratégicas do jogo moderno. Por exemplo, colocar as torres nas colunas abertas, mudar os peões para o centro, etc. Aí veio o jogo hipermoderno. E o que contava o jogo hipermoderno é aquilo que já estava em voga antes, que além de ter seguido todas essas regras e regras que se davam aos princípios táticos e estratégicos, havia um estilo de cada jogador. Se tornava insuperável pelo estilo, aquilo que ele tinha surpreendente. Aí então, aparecia um capa-banda que passava a noite tomando cachaça no inverno, enquanto os outros estavam estudando, e aí vinha de manhã sem ter dormido direito e ganhava as partidas de modo surpreendentemente louco os outros, até além das regras, havia um espaço de criação depois de atravessar toda a lógica lá no fim, que alguns mestres ensinaram, até mesmo dentro da lógica criação. É interessante ler uma história da matemática naquele sentido. Kant, Hegel, tantos matemáticos, onde a matemática se torna tão intuitiva, um tipo de contato com o real, um tipo de experiência matemática, que ela é pura criação. Eu penso que nós estamos passando o nosso horário. Veja, eu não sei todas as conexões que isso tem com o mundo. Eu muito mais experiencio essas relações. Na mesma relação com a linguagem, com a história da filosofia, eu encontro no budismo um lugar de renovar essa relação com a linguagem. Mas encontro na filosofia central também, em cada autor, também um lugar para renovar. Eu acho que o diálogo entre os ocidentes e o oriente não é um diálogo de diferentes, apenas. Mas entre duas tradições são mais iguais, tá, gente? Até tendência a criar limitantes. Você fala uma coisa, mas é proteína. Você fala uma coisa, aí é uma hermetia. Você fala uma coisa, entende? A gente acaba com medo que a pessoa não pode ter sua própria liberdade de expressar. Porque se ela for uma coisa, ela está misturando panteísmo com outra coisa. Peraí, então não faz sentido. Não faz sentido porque alguém que definiu o que é um panteísmo, tem que ser outra coisa. E há uma regra, assim, invisível, lá pode falar, o Paulo acabou, né? As barreiras invisíveis, que faz essa pressão que nós, as pessoas têm que seguir um modelo. É a burocracia do tempo. É.
É a organização do real, exatamente. É um modelo, né? Isso é livre, cara. Quando eu escuto, os estudantes estão dizendo coisas que eu fico admirado com aquilo, assim, puxa, que bom, média não paga para vir a aula. Uma coisa maravilhosa, né? Quando eles dizem coisas que indiciam possibilidades de pensar que eram impensadas antes. O tempo todo, essas crianças fazem isso direto. Eles não ficam só achando que tudo tinha que era isso. Isso é muito impossibilidade para nossa pessoa ser bonitinho, né? Porque não é bonitinho que ela diz. É muito mais, é gigantesco que ela diz. É muito de casa. Então, mais do que procurar identidades conceituais, arquitetônicas, classificações, se você é panteísta ou não, é ceticista ou não, é Wittgenstein, é aristotélico ou platônico, é Wittgenstein, sinal de autor qualquer, que possa fazer uma posição aqui. Mas é emergente ou não? Me diz algo novo, inaugura algo novo ou não? É uma possibilidade nova de uma experimentação ou não? Não é questão de ser diferente do que eu estou dizendo. É o contrário, é exatamente por ser inusitado que dá um valor infinito nessa fala. Mas faz sentido? Me provoca na experimentação? Porque no fundo, de tudo que você possa falar sobre o mundo, o que interessa é como se vive a vida. É como se sente a vida. É como se passa esse tempo que esgota, que não volta mais. O que interessa, no fundo, é a verdade, nesse sentido lógico, de chegar a uma fórmula que quantifique tudo. Ou é uma, aspas, verdade humana sobre o viver humano? A gente poderia criar outra palavra para colocar nesse lugar. E não só o meu viver, o nosso viver. A pergunta que sobre está dentro da pergunta quem somos nós. Ela vem depois da pergunta quem somos nós. O nosso viver da nossa humanidade. Não é para deixar, por exemplo, um exercício, uma palavra humanidade, reverberá de tal modo sobre alguma experimentação possível, que pode ser múltipla, diferente para cada um, mas de tal modo que chega a assustar, que chega a insuportável, aquele lugar que tu sente que não conseguiu ser sentido, que tem medo, está ali, teu limite é o teu caminho. O impensável é o que há de ser pensado. O invisível é o que há de ser dito. Nesse caso, se ela puder, de algum modo, dito assim com a imagem, fazer arrepiar a pele da alma, fazer arrepiar a pele, pode me chegar, fazer chegar alguma intensidade, algo inesperado, alguma experimentação. É um modo de dar de presente para mim mesmo a existência num grau maior possível, naquele momento, naquela situação. A experimentação da existência nas suas intensidades, a experimentação da existência como tensionamento de meu próprio limite. Esses tensionamentos que são interessantes. Se você fala uma coisa, que ela não conclui numa realidade como agitada, você é um louco. Alô, Maria, como a gente faz amáveis? Quando a gente ama alguém, o que a gente ama é a loucura. É o que me substitui para o mal. É aquilo que, de algum modo, a gente ama em nós mesmos também. É ser tecido, não importa quanto, mas ter sido uma possibilidade única da humanidade. Em cada homem que vive, há uma possibilidade única. A humanidade, cada homem que morre, morre com eles. A possibilidade morre em parte. Aí está o sentido de provocar o perdão de Deus. Olha. Se você pegar, por exemplo, a psiquiatria, o livro DSM-5, todos nós, se excluir uma pessoa, vai ser classificado como uma doenças mentais. É. A psicologia, como toda a ciência positivista, pelo menos as ciências positivistas, né? Tendem a classificar tudo. Como isso se fala. A história do loucura é uma história muito louca.
Michel Foucault, né? O cara disse. É, sobre religiosidade e filosofia, nessa relação com o viver, veja, é uma diferenciação linguisticamente estabelecida. Parece que aqui as duas coisas se encontram. Mas a religiosidade não é religião. É uma experimentação constante com esse mistério. E a filosofia também é uma experimentação constante com o mistério. E o brincar também é uma. O brincar é uma comemoração constante do mistério. Muito obrigado a todos. O tempo é agora, nunca foi a primeira vez, mas passa. Obrigado.